senhoras e senhores, muito boa noite mesmo. Que legal que vocês vieram. Esse daqui é meu especial, meu primeiro especial de comédia stand-up. Meu nome é Thiago Ventura e o nome do meu show solo é Isso É Tudo Que Eu Tenho. Que pelo visto não é muito, né? Mas, porra, eu amo muito fazer isso aqui. Antes eu trabalhava no banco e lá eu tinha um salário. Hoje eu tenho saúde. E eu saí do banco pra viver de comédia. E isso pra mim é incrível, assim, tá ligado? E eu sou, tipo, por exemplo, vou falar um pouco de mim. Eu sou de um lugar muito rico aqui da cidade de São Paulo. Eu sou de Taboão da Serra. Pelo visto, vocês assistem o Datena, não é? Taboão da Serra, pra quem não conhece, é uma cidade muito, muito, muito perigosa. Se você digitar no Google Taboão da Serra, o Google reinicia o seu PC por motivo de segurança. Não, a última igreja que eu entrei, o pastor era o Constantino, tem noção? O cara entrou com o capeta, ele chegou e falou: Jô! O capeta falou: caralho, cuzão! Só vim dar um trampo no maluco, tio! Você percebe que a sua cidade realmente é perigosa? Você percebe realmente é perigosa quando bate na tua porta, você abre achando que a tua mãe é uma bala perdida, falando: você viu o Flávio? Só que mesmo morando numa cidade ruim, meu pai nunca deixou faltar nada em casa. Meu pai sempre foi um exemplo. Nunca deixou faltar nada em casa. Nunca faltou fome, nem violência. A gente teve... Um dia ele meio que fudeu a minha infância porque ele teve cachumba. Daí não cuidou, né? E aí a cachumba desceu. E isso acabou com a minha infância. Porque, pensa, era difícil fazer amigos sendo que todo mundo tinha medo do homem do saco. Meu pai nunca foi um cara que soube dar bons conselhos, tá ligado? Teve uma mão que eu cheguei pra ele e falei assim: pai, tô fazendo stand-up pelo Brasil. Qual que é o primeiro passo pra economizar dinheiro e comprar um carro? Ele segurou meu rosto e falou: filho, o primeiro passo pra você ter dinheiro na vida e comprar um carro é muito simples. É só você, meu filho, não ter um filho. Aí olhei pra ele e falei: caralho, pai, mas eu sou seu filho. Ele falou: sim, por sua culpa que eu não tive um Chevette, então toma cuidado. Não, meu pai é tão bom duro que se eu fosse pra Hogwarts com Harry Potter, todos teriam coruja, ele mandava um pombo pra mim, tá ligado? E pombo é um animal que não é de Deus, né? Porque o pombo representa a paz, só que ele caga na gente. E isso não é da paz. Porque experimenta você cagar em alguém de quebrada pra ver a treta que dá. Você é louco, tio! Nada que o pombo faz representa a paz. Quantas vezes você viu na rua duas pessoas brigando pra separar a treta, você falou: gente! Isso não existe. Ó, posso falar um pouco pra vocês? Eu gosto pra caralho de fazer show pra quem entende o que eu tô falando, tá ligado? Porque eu sou esse maluco mesmo, tio. Não, esses dias eu vou fazer um show e comecei falando se pá, aí escutei um maluco falando: amor, não entendo esse dialeto. Eu gosto de fazer show, eu gosto de fazer show pra todo mundo, mas principalmente quando a galera já sabe quem eu sou, tá ligado? Eu gosto de fazer show pra quem é de quebrada mesmo. Se tem alguém de quebrada aí, dá um gritão top. Eu tô no pente dos meninos, viado. Aí eu vou falar pra você, eu sou do Taboão. Aí esse, mano, eu aceito fazer um show pra ganhar uma grana nos lugares que não tem nada a ver comigo, tipo. Não, esses dias eu vou fazer um show em Alphaville. Eu também sou burro, né? Eu abri o show falando: oh, não é foda quando o busão atrasa, os caras... Não. Não. Mas mesmo por conta disso, de ser de quebrado, algumas coisas aconteceram na minha infância e eu queria saber se aconteceu na infância de vocês, tá ligado? Como, por exemplo, banho de chuva. É do caralho, né? Ah, você tá jogando o golzinho na rua. Coloca a vaiana ali e a vaiana aqui. Dois de cada lado, o bagulho tá 1 a 1, porque é 10 ou 2, né, tio? E aí começa a chover, você vai entrar, você é louco. Não pode, começou a chover, é um sinal que Deus tá vendo o jogo. Ele tá com o São Pedro falando: tá 1 a 1, São Pedro. Manda uma chuva nos meninos. E achava engraçado que meu amigo Joel, sempre que tava na chuva, a mãe dele aparecia e falava assim: ó, Joel! Olha a chuva! Aí o João na chuva fazia assim, ó. Aí minha mãe achava que podia fazer o meu, chegar pra mim e falava: Tiago,
Oxi! Olha a chuva! Eu falei, mãe, tô ligado. Ela falava, entra pra casa agora. Eu falava, nem fudendo. Ela falava, então eu vou aí te bater. Eu falei, mãe, na chuva? A senhora tem maior dificuldade de me pegar no seco, no molhado, a senhora tá fudida. A senhora acha que tem equipe da Williams pra colocar pneu de chuva na senhora? Não tem. Quer ver outra brincadeira? Carrinho de rolemã. É todo mundo, né? Sempre tinha um gordão que empurrava nós, né? Você é louco? Parei! Eu gostava muito do bagulho do carrinho de rolemã. É que você tá deitadão aqui, suave. Você tá deitadão aqui de boa, aqui segurando na parte de baixo, certo? Aí quando você tá segurando na parte de baixo, às vezes escapava a roda da frente. A pelinha da mão ia pra casa do caralho, você lembra disso? E é engraçado quando a criança sente dor, só faz assim. E ela vê o sangue, ela faz... Porque o sangue é a sirene da garganta da criança. Eu vou contar o tipo de criança que eu era. Sabe o tipo de criança que eu era na infância? Eu era aquela criança que eu nunca tive dinheiro pra nada. Só que às vezes... Eu comia fandangos. Só que tipo de criança eu era? Eu era aquela que sempre que um amigo pedia um pouco, eu segurava embaixo pra ele não conseguir pegar muito. Vocês faziam isso? Aí o cara falava assim, porra, peguei três. Eu falava, a vida é assim mesmo. Não, se eu tô tomando a coca-lata, tem canudo, o cara pede um gole, é um gole que eu seguro no canudo aqui, ó. Não, você quer mais que um? Agora o cara que pede um gole do Yakult tem que se fuder. Todo mundo sabe que o Yakult só tem um gole. O cara quer o cu, ainda quer raspado, é isso? Cara. Vocês já chegaram tão sujos em casa que tua mãe até assustou. Eu lembro como se fosse ontem. Minha mãe tava lavando a louça e eu cheguei imundo. Ela tava assim, eu juro pra vocês. Enxugando a mão, apareceu, ela fez assim, ó, Jeová, Tiago, você tava no lodo, Tiago? Tiago, você tá imundo, vai tomar um banho. Você fala, tô nada. Eu tô de boa, mãe, eu tô de boa, eu tô de boa. Aí ela, Tiago, vai tomar banho agora. Você fala, não quero. E aí, pra não tomar um banho, você fala uma parte, tipo assim, ó, mãe, então eu posso só lavar o pé. Lembra disso? A criança pode estar na merda, lavou o pé, ela tá suave. Já aconteceu de vocês ter que pedir água no bar? Só quem é de quebrada pediu água no bar, né? Você chega... Tião. Tião, me vê um copo d'água. Aí o Tião falou, oh, amor, vai tomar em casa. Você fala, Tião... Se eu entrar, não vou poder mais sair, Tião. Tinha essas coisas do Tião? Quer ver outra brincadeira que geral fazia? Bolinha de gude. Bolinha de gude. Quem brincava de bolinha de gude? Geral, né? Geral, bolinha de gude. Mano, a primeira treta que eu arrumei na minha vida foi jogando bolinha de gude. Vai vendo essa fita. Eu tava de boa jogando bolinha, o moleque chegou pra mim e falou assim, vamos jogar? Eu falei, eu jogo se eu quiser. Aí ele falou, você tá com medo. Eu falei, não tenho medo de você. Aí ele falou, você é folgado, hein, tio? Eu falei, aí, folgado é você, tio. Você e minhas calças. Aí ele falou, aí, cuzão, tá me tirando? Eu falei, nem coloquei. Porque quando você é criança, você tem essas ideias. Aí,
aceitei, começou a me jogar a bolinha. Eu peguei, emboquei, ele pegou, errou a bolinha. Aí tinha um box, a porra toda. Ih, me perdoe. Desculpa, gente. O meu show, desculpa, tá? Eu devia ter falado isso antes. No meu show me preocupo. Então eu acho que dá pra atender. Desde a classe A até a classe E. Então, eu vou parar agora pra explicar pros boyzão o que é bolinha de gude. Bem-vindos à inclusão social, senhoras e senhores. Vamos lá, bolinha de gude é uma bolinha de gude. Aí tem os caras pensando, não, idiota, é de vidro. Não, gude é gude, vidro é vidro. Vai numa concessionária e tenta comprar um carro com gude elétrico. Não vende. E eu acho muito doido porque tem os bagulho que vocês não manjam. Por exemplo, tem que cavar o box. Eu vou explicar pra vocês como é que cavar o box. Você pega a sua mão, cava, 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 joga. Cava, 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 joga. Cava, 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 joga. Tira a havaiana, coloca o calcanhar, finca o dedão e gira assim. Que aí forma a cela. E eu tinha um dedão grosso, os moleques chamavam de Dutra. Você acredita nisso? E aí eu tava jogando o bagulho e comecei a perceber que esse maluco tava me roubando. Não, me roubando, cara. O que que tá acontecendo? Eu emboquei a bolinha, olhei pra ele e falei, bico de papagaio com dupeta dupla. Ele olhou pra mim e falou, bateu, voltou, é meu, casquelou, morreu. Aí eu fui jogar a bolinha escapou, falei, escapes. Peguei a bolinha, trouxe de volta, falei, voltes. Guardei no bolso, peguei um bulicão e falei, trox, lembra do bulicão, rapaz? Dá vontade de ter bulicão até hoje, alguém me assalta. Corta a pessoa no meio. E aí eu comecei a perceber que ele foi jogar um bagulho. Aí eu joguei antes de jogar, eu falei assim, pera só um minutinho. Trox. Tirei o bulicão, vi que ele tava longe, peguei uma bolinha verde. Falei, mano, vou arregaçar. Ele falou, pera só um minuto, trox também. Ou vai trocar por qual? Ele foi tirar uma bolinha de leite, viu? Brancona. Falei, carai, cuzão, tá boizão, hein, tio. 3 por 60 lá na Dona Edna. Tá achando o quê? Eu tô ligado. E onde que se deu a treta? A treta se deu quando eu comecei a jogar, ele inventou uns bagulho. Ele chegou, pegou uns macos. Falou, sujes. Aí eu falei, demorou, limps. Só que aí ele me roubou, falando assim, ó, mor todos. O que é que você falou, tio? Falou, mor todos. Eu falei, mano, eu li a apostila. Que porra que é mor todos? Ele falou, você não sabe, o problema é teu, tio. Falei, aí, cuzão, tá tirando? Ele falou, eu coloquei. Aí eu falei, o que que você pediu? Ele, mor todos. Aí pra não perder, eu falei, ressuscitadinhas. Eu vou perder em casa, viado? Você é louco? Eu não sou desse tipo, não. Não sei vocês. Mas eu não. Não. E aí começou a treta toda. Porque ele jogou, a bolinha bateu no pé dele. E aí ficou de boa, o cara olha quanto. Aí eu jogando, bota disputa do caralho. Quando eu joguei, e a bolinha ficou tipo um palmo da bolinha dele, ele deu um palmo e falou assim, ó o rapa! E eu pensei, a banda? E não, o rapa era, pegou as duas bolinhas e saiu aqui. Não, escapou a havaiana, tá ligado quando escapa a havaiana? Que é o turbo infinito do Mario Kart na criança. E ela saiu correndo e lá na casa do cara, eu assim... Até que eu falei uma parada que não devia. Eu xinguei a mãe dele e deu uma parada. E eu não sabia que ia dar uma treta. Porque no desespero eu falei, devolve a minha bolinha! Filha da puta! Sangue de Cristo tem poder. Eu nunca vi um cidadão voltar correndo com tanta velocidade. Então alguém tá correndo aqui assim, ó. Filha da puta bateu na cabeça e fez... E ele correndo e eu assim, ó, caralho, cadê os moleques da minha rua? E aí ele parou na minha frente e falou, o que é que você falou da minha mãe? E nesse momento, abriu-se um portal. E diretamente de Nárnia, apareceu outras 20 crianças. Só pra ver duas pessoas em conflito, e os boys não devem estar pensando, nossa, eles vieram separar. Não vieram. E, o mundo é diferente fora do condomínio fechado. Eles vieram falar, orra! E a ecusão vai deixar? Ele chamou tua mãe de... A tua mãe é puta? Então quanto que ela cobra no boquetão? Fala pra nós!
Bate nele, cara, bate nele! Não vai bater? Viadinho, viadinho. Todo mundo dizia isso. Assim como comediante, eu sou um homem muito imaturo ainda. Sou jovem. Mas eu me preocupo com o que eu estou dizendo com as minhas piadas. Então, sobre chamar os outros de viadinho, eu quero falar um bagulho. Meu show é tipo do Chris Brown, cuzão. Entendam, eu estou cagando pra religião de vocês. Não é só porque você tem mais fé do que eu, ou eu tenho menos fé que você é melhor ou pior. Quero que vocês entendam sobre igualdade. Imagine que todos vocês têm 12, 10, 11 anos e vocês são homossexuais. Toda vez que você tenta dar um passo com relação ao que você sente, alguém olha pra você e fala, você é bicha, você é viado. Senhoras e senhores, isso está muito errado. Nós somos a nova geração. Não podemos deixar que esse tipo de coisa pequena atrapalhe alguém. Porque se tem espaço no foco pra todo mundo, por que que a gente apontava o dedo na cara e deixava as pessoas que também eram pra estar no foco fora dele? Isso é uma grande bobagem. Escuta, se você é o tipo de pessoa que acha que um cara que é homossexual é doente, na minha opinião, o doente é você. Se você quiser, você pode até sair fora. A gente nem dispõe da mesma opinião, tá ligado? E outra coisa, você tem que tratar todo mundo com igualdade. A igualdade é que vai movimentar essa porra toda. Só que aí eu admito um bagulho, viado. Tudo que eu fazia era de viado. Tudo. Tudo, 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 tudo. Já eu tava dando na rua, os moleque. Aê, anda que nem viado, hein, viado. As brincadeiras, tudo era muito doido, cara. Teve um moleque mais velho que eu, apertou minha mão forte e falou, toque de polícia, toque de ladrão. Você é a primeira bicha que pegou na minha mão. Eu tinha 12 anos, nem sabia o que era bicho, tava pensando, por que que eu sou a primeira? O outro chegou pra mim com essas palavras e falou assim, aí, Thiaguinho, minha pergunta é direta. Quantas rola cabe dentro desse teu cu aí? Eu com pouquíssima idade pensando, mano, por que tem uma rola no meu cu? Cabulei as duas últimas pra ver Dragon Ball e tô num perigo aqui agora, mano. Pra ser aceito, eu falei, não cabe nenhuma. Ele falou, porque tá lotado, né? Viadinho! Viadinho! Onde que a gente tá com a cabeça de deixar isso, tá ligado? Pô, a gente não podia ter medo que era sinônimo de você ser viado. Olha essa ideia. Tem vários bagulho que dá medo na nossa infância, como, por exemplo, Play Center. Ah, o Play Center é da hora, hein, tio? Quem é que foi pro Play Center e falar, eu? Quem não foi? Deixa eu ver quem não foi, deixa eu ver quem não foi. Aquela moça ali não foi. Moça, você não foi pro Play Center, eu vou explicar pra você em três partes como era o Play Center. Grito, vômito e beijo na boca. Você ia no brinquedo e fazia... Era uma putaria do caralho. Você lembra como é que é a excursão Play Center? A excursão podia ser 11 horas da manhã, a criança acordava 5 e meia, lembra disso? Porque você tá agitado, né, rapaz? Tem que fazer sua mala, você tem que tomar um Dramin pra não vomitar no ônibus. Se vomita, tem música, né? Vomita, Thiago, pela boca e pelo... Quer dizer, a criança pode ser a criança mais santa do planeta e tô no ônibus do colégio virar o demônio. Ela vai pro fundo do ônibus, abre a janela, vê um ser humano e faz... Tem noção como isso acaba com a vida de um ser humano? Eu vou dar um exemplo. Imaginem que eu sou um cara que foi mandado embora do serviço. A vida é uma merda. Recebo uma mensagem no WhatsApp. É um vídeo da minha mina com meu melhor amigo. Minha vida tá uma bosta. Uma voz ecoa na minha cabeça. Se mata. Se mata. Sabe quem é? Lúcifer. Só que esse cara apegado a Jeová olha pra cima e fala, Jeová, quero me matar. Se for pra eu me matar,
me manda um sinal. Aparece o ônibus do colégio. E nele uma menininha assim, ó. E é impressionante que as músicas atingiam muito uma galera que a gente não queria. Ou a gente queria e era do Satã mesmo. Como, por exemplo, você tá no ônibus e tá cantando assim, ó. Ô motorista, pode correr, que a quinta série não tem medo de morrer. Mano, se eu sou motorista... Eu tô assim, ó, caralho, o que eu fiz? Motorista, se eu fosse como tu, tirava o pé do freio e acelerava pra chuchu. Se fosse eu, tio. Primeira oportunidade que eu tinha, eu falava, quer saber, Tietê? E é impressionante como a gente gostaria de ser sempre aceito, né? Todo mundo aqui gostaria muito de ser aceito, então a gente mentia. Porque se você fosse num brinquedo muito fraco, o que você era? Viadinho. Então você mentia, você ia tipo num brinquedo mediano e falava... Fui no Evolution. Você não vê ninguém falando? Então... Eu fui no Batman. Que essa criança era viada! E aí tinha, você moça que não foi, eu vou explicar. Tinha um brinquedo que era chamado Turbo Drop. Pela reação, você tá ligado que era o bagulho, né? Pra quem não sabe, era uma torre de 60 metros, com 4 suportes, 3 cadeiras cada uma. Demora cerca de 19,9 segundos pra subir até o final. Fica parado por 5 segundos e desce em 2. Superando até 2 vezes a força da gravidade. E chamam essa porra de brinquedo. E é mentira que você vai na R-Rap e não tá vendendo. E aí tinha esse brinquedo que quem tem medo de altura não ia. Aí tinha meu amigo Felipinho, que ele morria de medo de altura. Só que ele não sabia qual era o brinquedo que a gente tava indo, que a fila do brinquedo era tão grande que às vezes você ia no brinquedo e saía no Bradesco. Então a gente tava aqui assim, aí eu cheguei pra ele e falei, Felipe, vamos no Turbo Drop? Aí ele falou, eu gosto muito do Turbo Drop. O Turbo Drop não é aquele de molhar? Aí eu falei, é esse mesmo. Aí ele, você é meu melhor amigo, sabia, Thiago? Eu sou o Mario e você é o Luigi. Quem que é meu melhor amigo? Você. E aí ele ficava engraçado. Lembra das músicas? Ele já na vila, mas tocava as músicas. Lembra das músicas? Let you popero, tino, popero. Dança, Thiago. Nossa, por que você não quer dançar, hein? Você é viado. Aí eu não queria dançar, aí ele falou assim, ó, tá trocando a sua música predileta. Todo aqui mundo sabe. Todo mundo dança. Quer ver? Vai. Vem, pô, tranca, chega aí. Vocês estão achando que é o show do Edson Hudson, cara? Tomando o cu de vocês, filho. Mexe você também. Só que tem a parte que fala assim, ó. Sensação. Caralho, a gente é vizinho, cuzão. Porque quando tocou essa música, chegou o brinquedo. Aí quando chegou o brinquedo, o Felipinho tava arregaçando. Só que aí quando apareceu o brinquedo, ele descobriu o brinquedo que ele ia na coreografia. Que eu cheguei pra ele e falei assim, ó, Felipinho, chegou o brinquedo. Ele, já é só... Baby, é, geral... Esse aí que é o Turbo Drop, é? Porra! Eu gostava mais do que mole. Só que ele tinha que ir, porque toda excursão tava vendo. E se ele não fosse, ele era... Viu como é que essa porra tá errada? Pra você que não sabe, eu vou explicar. Até mesmo quem tá assistindo em casa. Era assim, ó. 3 cadeiras. Eu, Felipinho
com medo da porra. E outro moleque. De outra excursão. Tá adventista. Aí, tenho nada contra você ter estudado no Adventista, não. Só inveja mesmo. Ó, o ensino lá é muito melhor. O bagulho, colégio Adventista. Eu estudava em escola, os caras em colégio. Colégio Adventista, maravilhoso. Todo mundo bonito. Todo mundo que estudou no Adventista, você pode ver. Nunca tomaram um rodo. Parece que só estuda elfo no bagulho. Da primeira à oitava, você ganha um diploma? Não, você ganha um arco dourado. Você fala, onde você estudou? Na Adventista. Sabe onde que eu estudei? Na escola pública, meu irmão. O nome do meu colégio era Maurício Simão, entre a burra e saladão. Tem noção? Não tinha respeito com o nome do colégio, vai ter com o ensino. A diretora do meu colégio, ela tinha boca torta, o apelido da mulher era Boquete de Trivela. Ô, gente! Não, na humildade. Merece? Não merece. Não merece. Falava que a mulher chupava a rola do escanteio. Como é que pode? Não, era na época do grupo Boca Louca. Lembra do Boca Louca? A mulher aparecia todo mundo. Bate nele, xinga ele. Tá com a boca torta, eu sei que sou desespero. Tinha um amigo meu que falava que ela fazia um boquete assim, ó. Maldade do caralho. Recapitulando a história. Eu, Felipinho... O assim, pegando fogo. E o Adventista. Aí o brinquedo tinha uma trava de segurança e fazia assim, ó. Travou, tá bem. De boa. Eu suave, xingando todo mundo. E eu vi que o Felipe ficava assim. E é engraçado você ver uma pessoa aí da felicidade extrema à tristeza mais profunda. Que ele ficava assim, ó. Nossa, que ótimo dia. Eu tava em casa de boa. Aí eu pensei, olha, hoje é um bom dia pra morrer. Vou lá me matar, né? Ai, que abençoado que eu sou. Ótima ideia. Sabe que eu fico mais puto, Thiago? É que eu sempre achei que a gente fosse mais amigos, sabia? Eu sou o Mar e você, eu quero que se foda. Tá bom? Que você morra primeiro. Bom. Eu vou ver se esse equipamento aqui tá travado, né? Não, porque eu não sou trouxa também. Até parece. Tinha vários pra eu sentar? Não. Não é possível que eu sentei no que não trava. Isso não acontece comigo. Eu sou evangélico. Isso aqui. Ha ha ha!
Adventista. Eu queria ver se o seu equipamento tá realmente travado. Porque o meu tá fazendo um pequeno ruído. Mas deve ser igual a todos, não é? Que não é possível que Deus me esqueceu. Eu posso... Anjos voando nesse lugar, no meio do povo, em cima do altar. Eu não sei se a igreja subiu, mas isso aqui vai subir. Mano, quer saber? Morrer, morreu também, né? Chegava lá em cima e fazia um barulho que vocês estão ligados. Porra, só você não foi, né, irmão? Tô com um pouco de dó. Chegava lá em cima e fazia... Eu não tinha medo. Só que lá em cima, 60 metros de altura, o cu vinha na goela, juro pra vocês. Não, pegasse o papel, passasse na boca, limpava a bunda junto. E aí, a 60 metros de altura, comecei a me preocupar com a minha integridade física. Porque meu pezinho tava assim, ó, o pezinho, ó. Comecei a segurar e olhar o Tietê. Comecei a pensar em todas as merdas que eu tinha feito na vida. E aí me veio uma pergunta assim, será que eu travei o meu? Fiquei xingando todo mundo lá embaixo de viado. Bom, vou aproveitar que eu tô a 60 metros de altura, tô na porta, vou falar com Deus. Deus! Salve! E aí, Deus, suave? Então, o bagulho é o seguinte. Você tá ligado que eu não converso muito com você, né? Mas aí, quero deixar claro que eu também não tenho dado ouvido a Satanás. Então eu tô ali na meia punheta, tá ligado? Só que minha mãe, Deus, minha mãe fala com você demais, assim. E eu queria saber se tem como, se eu puxar o nome dela no sistema, que se pau, eu sou adicional dela. Hã? Tem como? Faz um favor pra mim. Trava meu brinquedo aqui. Tá? Tá bom? Porque se Deus tá em todo lugar, é possível que hoje você resolveu ir no Splash, né? Então vai no... É que eu acho essa piada bem boa mesmo. Porque Deus andou em cima da água, no splash ele ia tirar onda, né, viado? Eu falei, ó, então trava aqui pra mim, tá bom? No três, vai. Um, dois, três. Geo. Se eu sair daqui com vida, eu vou pra Adventista, juro pra vocês. E aí eu comecei a me preocupar com o Felipinho. Eu falei, Felipinho. Felipe, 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 Felipe. E ele não respondia, ele só ficava assim. Com um leve escorrer de catarro aqui no pescoço já. Aí eu falei, Felipe, Felipe, você travou o seu brinquedo, filho. Porque, Felipe, eu fiz a soma e daqui a gente morre certeza, filho. É por isso que tem um rodo lá embaixo que é pra puxar os pedaços. Felipe, você não pode morrer com o campeonato interclasse chegando, filho. Deixa eu ver, tá? Essa porra tá solta, Felipe! Se você morrer, minha mãe vai me bater, cara! Sempre tinha a porra de uma criança gorda gritando pra caralho, o brinquedo nem caiu. Ele tá assim, ó, Jô, Jô, Jô! Sobre criança gorda, quero falar um bagulho.
sou ainda muito jovem. Então eu prefiro sempre escutar as pessoas do que somente falar. Eu aprendo mais com isso. Tem uma amiga minha que ela tá bem acima do peso. Bem acima. Bem acima. E eu sou comediante, né? Só que um comediante bem iniciante ainda. Então teve um dia que ela me ensinou algo que eu queria compartilhar com vocês. Um dia que eu falei pra ela, escuta, eu sempre fiz piada com você e você não se importa. Por quê? Eu senti, eu me aceito. Eu me aceito. Eu tô acima do peso, mas eu me aceito. Quando foi que estabeleceu-se que o padrão de beleza aceitável pela sociedade é a barriga chapada e o bumbum durinho? Nunca. É apenas uma massa de manobra da mídia pra te vender a vida perfeita e alguns produtos. Eu tenho uma família que me ama e um filho que me respeita. Se a essência da vida é essa, então eu me sinto completo. Caralho. Falei, é isso mesmo. Aceitação, senhores. Nós precisamos parar de se esconder. Se você está acima do peso, entenda, foda-se. Se você está abaixo do peso, foda-se. Se você se julga em forma, mais foda-se ainda. Inclusive, a gente odeia seu Instagram. O que eu tô tentando dizer pra vocês, senhoras e senhores, é que vocês não podem deixar ninguém falar alguma coisa que vai deixar vocês mal. Procurem mais dos mesmos. Existem pessoas que pensam igual a você. Então não deixe ninguém te ofender. Mas não sei se vocês sabiam, senhoras e senhores, crianças de 8 a 12 anos sofrem de sobrepeso ou de obesidade em todas as cidades do Brasil. Então se você é responsável por um menor que no colégio o apelido dele é pote de feijoada, essa risada só foi muito escrota agora. Ele claramente riu pra caralho dele e falou, ai, filha da puta. Tem que tomar cuidado com essas coisas, senhoras e senhores. As crianças sofrem. Olha só, eu sei que é muito triste o que eu vou falar. Algumas pessoas acham que é frescura. Mas a criança que sofre bullying, ela passa por um período horrível. E por que que eu sei que o gordinho sofre bullying no colégio? Porque eu era muito bom. Me arrependo pra caralho. Que nem nesse dia do Play Center mesmo, eu xinguei o gordão. O gordão não parava de gritar. Imagina, o meu amigo precisa morrer. E o gordão, João, João. Olhei pra ele e falei, cala a boca, o imenso! Tá assim porque faz inalação com fumaça de churrasco. Tá parecendo o símbolo do Orkut ou Majin Buu do caralho. Porra! A galera da oitava série também eu não gostava, que eles ficavam fazendo umas frases de idiota, tá ligado? Sabe aquelas frases, nossa, esse brinquedo é radical. Quando soltar, põe a mão pra cima. Eu falei, só se for pra jogar na tua cara, ó, arrombado. Eu vim aqui pra me divertir, olha essa porra aqui, ó. Vou ter que salvar esse moleque, você não vai fazer porra nenhuma. Meu sobrenome é Ventura, não é Batman não, ô caralho. Só que do nada, toda essa história passava em 5 segundos. Eu olhava o Felipinho Leves, que eu ia de catar, eu tava no peito aqui já. E o gordão, eu puto com a situação, preocupado pra caralho, o brinquedo cai, eu olho pra Felipe e o Leves correndo de catar, tá no cabelo, o olho tá pra fora, a veia tá soltando, o ouvido sangrando, o ombro deslocado, o gordão que gritava pra caralho, não gritava mais, porque na queda a teta bate na cara dele, aí é difícil, aí que eu vejo quem é quem, é aí que a gente vê. Você destrava o brinquedo, faz... Aquele... Era tranquilo. Era só um pequeno barulho. Ele sai do brinquedo em pânico. E ao invés de ele chegar pra mais pessoas que têm medo de altura e falar, galera, a gente foi no Turbo Drop, se você tem medo de altura, não vai, que é horrível. Só pra ser aceito por conta de uma sociedade opressora pra caralho, ele mente. Então ele fala, galera... A gente foi do Turbo Drop, mano, na moral, aquele que cai pra caralho e sobe, quando você vê, você tá todo doido aí, não, humilde. Suave.
Aceitação, senhores. Aceitação. Nós temos que entender também que, porra, isso não é bom em tudo, tá ligado? Se a gente for, porra, lidar com a frustração e deixar ela levar e conduzir a nossa vida, a gente tá na merda. Como, por exemplo, é uma bobagem que eu vou falar, mas eu nunca, nunca soube empinar pipa. Dava janeiro, nem amiga eu tinha. Todo mundo soltando pipa, eu assim, ó, quem é que vai jogar 3 em 3 fora? E era uma merda, então não é só porque que eu não sei empinar pipa que eu não vou me adaptar à situação. E, mano, eu não entendia porque que eu não sabia desbicar. Juro pra você que os moleques da minha rua, cê é louco. Aí os moleques ficavam lá no alto do morro com mocla. E a porra da pipa arregaçava. Não, tinha um moleque lá que era tão bom que ele desbicava, passava na nuvem e fazia o nome dele assim, ó, Rogério. Era um bagulho. E eu achava engraçado que eu via e copiava o movimento, só que não acontecia a mesma coisa, que eu tava lá arregaçando, eu olhava e minha pipa tava certa. E eu lembro de um momento que eu dei um milho muito grande, tá ligado? Teve um dia que o moleque tava chegando falando assim, ó, eu achava engraçado ficar ouvindo, aí ele falou assim, ó, caralho, Rogério. Aí, moleque, você viu que o moleque deu ideia na mina do Nicolas? Selo! Talarico na quebrada morre cedo, hein, cachorro? Ó o motoca, ó o motoca, ó o motoca. Aí, Rogério, aprendi a desbicar o bagulho descarregando, se liga. Batizei. Aí eu olhei isso e falei, eu acho que desse jeito eu consigo. Olá, é do Pipa Juniors? Bom, eu gostaria de um pipa dos grandes, gostaria de uma rabiola bem comprida, 2 carretéis dos grandes, e eu gostaria também que você fizesse o estirante, que eu não sei. Aí ele fez a porra, eu coloquei o pipa no alto, aí eu falei assim, aí Rogério, se liga. Esqueci de dar o nó na lata. Puta dia ruim da porra! Aí que o bagulho fez assim, ó. Rogério, para pra mim, Rogério! Eu era ridículo. Eu era o assistente da galera. Os moleques falavam assim, Thiago, vamos soltar a pipa lá, vamos. Eles falavam, leva lá pra nós, então. Ao mesmo tempo que eu era muito ruim na pipa, eu era muito bom no esconde-esconde. Ficava aqui assim, ó. 97, 98, 99, 100! Lá vou eu! Quem escondeu, escondeu? Quem não escondeu, esconde mais! Pode sair, fi! Atrás do muro! Tem alguém atrás do carro lá, ó. Dava 10 minutos e não aparecia ninguém. O soro tá bom, pensava, mano, mataram os moleques. Ô, oh, vocês lembram de um momento aí fosse de vocês que você achou um lugar da hora pra se esconder sozinho e seu amigo quer esconder junto, fode a porra toda? Puta, você é louco, teve um dia que eu escondi num lugar a pampa, cuzão. Eu tava aqui sozinhão, aí eu vejo o Diego assim, ó, puta que pariu, onde é que eu vou, saravá, Thiago, e eu quietinho de boa. Só que do nada ele fez assim, ó, e eu olhei pra ele e falei assim, Diego, aqui não cabe. Eu meto a mão na tua cara, Diego. Dá 2 minutos, o Diego tá entranhado. Aí o cara lá na casa do cara fala, 1, 2, 3, Thiago, 2, 6, Diego. Eu falo, tomar no cu, Diego. Eu falei que não cabia. Mas o que eu gostava mesmo era quando o cara dedava, né? Você tá batendo o cara ali, o cara passa assim, ó. O Alex tá atrás do carro.
Esse dia foi maravilhoso, que eu falei, aê, Alex, atrás do carro. Ele ficou puto, levantou e falou, ah, vá tomar no cu, cara. Ah, me achou de longeão, tio. Não, o moleque tá trampando no X-Men, cê é louco. Era muito doido essas brincadeiras. Algumas brincadeiras eu gostava demais, levava a sério, tipo futebol. Porra, viado. Queria ser jogador. Pô, eu sou 8'9". Imagina, eu ia ser amigo do Neymar. Imagina ele, Neymar, andando, cê é louco. Eu queria ser amigo do Neymar só pra poder chegar pra ele e falar assim, aí, Neymar, essa Bruna Marquezine tem nada a ver com a gente, viado. Eu era muito bom de bola, juro pra vocês, era muito bom de bola. Eu passei em 3 peneiras no São Paulo, 2 no Palmeiras, depois eu me perdi, foi uma merda. E eu lembro quando, como se fosse outro campeonato interclasse. Quinta A contra quinta B. Eu era da quinta B, né? Porque eu não era inteligente pra ser da quinta A, mas também não era idiota pra ser da quinta C, né? E aí eu lembro que a bola veio do menino no peito, dei 2 pedaladas pra cima do goleiro, aí ao invés de chutar, viado, eu dei um chapéu pra trás no maluco. Rapou a cabeça dele. Não, tirou o gel, juro pra vocês. Bateu um reflexo no sol da bola, tava escrito Bozano, vocês não acreditam? Só que eu dei o chapéu, obviamente que não fazia, eu dei o chapéu. Só que os moleque, mano, o bullying pega os moleque, levantou e falou: aê, Big Big! Aê, Big Big, você é demais, Big Big, você é louco! O meu apelido, ele é Big Big. Porque segundo os moleques lá do meu colégio, a minha cabeça é quadrada, que nem o chiclete Big. É impressionante como é que os moleques me seguem até hoje, né, velho? Eu lembro como se fosse ontem, senhoras e senhores, um dia horrível. Eu tô de boa assim na cadeira, tá ligado? O moleque chega, o moleque mais velho chega. Todo mundo riu pra caralho. E por que o apelido ficou? Porque era bom, não? Porque eu ficava assim, ó. Nada a ver. Gente, parou, hein? Parou, Fernanda, parou. Ô, professor, ó o Adils. Eu era ridículo. E eu nunca me vinguei do Adils. Nunca consegui rir da cara dele. Esses dias eu ri, né? Que ele morreu. E aí eu ri. Ele foi atropelado, assim. Eu ia até avisar. Mas aí eu passei de marcha e... Essa piada é mentirosa. A gente tem que falar a verdade na comédia stand-up, essa piada é mentirosa. Na verdade, essa piada é só uma vontade que eu tenho aqui. Minha mãe me ensinou, senhoras e senhores, a violência não resolve nada. A violência não resolve nada. Eu desobedecia a ela, ela me batia. Essa véia é doida, rapaz. E eu achava muito engraçado, porque minha mãe, ela é maluca. Teve um dia que ela tava dando uma bronca na máquina de lavar. Imagina, eu voltei do trampo e tem no corredor, ela assim, ó, vagabunda! Não faz porra nenhuma! Eu falei, mãe, a máquina de lavar. Ela falou, cala a boca que ela já fez mais que você. Teve um dia que ela brigou comigo porque eu perguntei da minha calça jeans. Cheguei pra ela e falei, mãe! Por acaso, mas tipo, se pá! A senhora que cuida aqui da nossa casa e cuida muito bem. A senhora viu minha calça jeans?
Gente, eu nunca vi uma senhora de 60 anos se tornar o demônio em tão pouco tempo. Na verdade, acho que ela nem virou o demônio. Ela trombou com o demônio, pegou na mão e falou: pode deixar que eu assumo. Eu lembro como se fosse ontem que ela começou a gritar todas as frases que vocês conhecem, as mais clichê. Eu cheguei e falei: mãe, você viu minha calça? Ela olhou pra mim e falou: não vi! Oxi! Ô, Thiago, eu cuido de uma casa inteira e você não cuida de uma... Você e o seu pai não servem para porra nenhuma. E qualquer dia, eu vou sumir dessa casa. Porque toda mãe fala que vai sumir uma época da vida, não é? Parece que ela tem a bomba ninja e fala: quer ver eu sumir? Pá! Thiago, olha o jeito que você fala comigo, porque eu sou sua mãe. Eu não sou esses seus amigos da rua, não. E eu não quero você andando com o Rogério, que ele é maconheiro! Thiago, você tá andando com... Thiago, você tá cheirando maconha, Thiago? O meu filho é cheirador de maconha. Eu gosto muito quando sobra pro meu pai, que ela tá me dando a bronca, ela fala assim, ó: cala sua boca! Parabéns, viu, Ademir? Parabéns! O seu filho é um bosta que nem você! Thiago, eu tô de saco cheio de chá. Eu não sou a sua empregada. Nada o que eu faço tá bom, nada. Sabe por quê? Porque eu sou uma puta, não sou? Você vai aprender a me respeitar. Thiago, sabe o que eu quero da minha vida, Thiago? Eu quero estar viva. Só pra ver como é que vai ficar essa casa no dia que eu morrer, Thiago. Porque eu vou morrer. E aí você vai falar: cadê minha mãe? Morreu? Então você aprenda a me respeitar. Não vai tirar. Não bate a filha da puta. Tô de saco cheio desse moleque, gente. Tô de saco cheio. Nunca dei um real aqui em casa, caralho. Esse moleque é vagabundo, esse moleque. Moleque, a cabeça desse tamanho. Tive parto normal, saiu me arregaçando, nunca vi. Aí ele chega pra mim e fala assim: ai, mãe, quer feijão? Toma feijão. Só que esse gordo do pai dele também não faz porra nenhuma. Esse moleque me xinga. Só que aí depois que eu falo, todo mundo fala assim: nossa, como você é exagerado. Ele me xinga, viu, Ademir? Ele me xinga! Você não escuta, mas seu filho acabou de falar: ô, vagabunda, cadê minha calça jeans? Só que você só quer saber do Palmeiras. Tô de saco cheio de você já. Onde o Palmeiras viu isso? Moleque vagabundo. Sabe fazer porra nenhuma, cara? Sabe fazer um miojo, porque tá escrito atrás, porque se desse, eu não sabia. Se bem que ele só pediu a calça, né? Pior é que ela tá aqui na segunda gaveta. Ah, mas também ele não se organiza, eu xingo mesmo. Acho que eu vou lá falar com ele. Filho, tá se masturbando, amor? Mamãe quer falar com você, tá bom? Nesse momento, sua mãe vai abrir a porta, olhar pra sua cara por 5 segundos, fazer 2 barulhos e falar uma frase que todos vocês já ouviram. Quem é o amor da mãe? Aí eu não
você é a mãe de vocês, mas a minha é muito louca. Na moral, a minha é doida demais. Teve um dia que ela me bateu com uma frigideira. Você acredita nisso? Nossa senhora, ela pegou, eu falei assim, não sei por que eu falei que ela pegou a frigideira. E acertou aqui, ela queria fazer um ovo, tá ligado? E é muito doido que se vacilar, ela começa a berrar. Teve um dia, mano, cheguei 3 horas da manhã, aí eu tava apertado pra ir no banheiro, deixei a porta da cozinha aberta, fui no banheiro. Quando eu voltei, Satanás tava assim. Escuta, por que que você deixou a porta da cozinha aberta? Falei, mano, eu tava entrando a milhão pra mijar. Ela falou assim, ó, eu falei pra você, eu não vou repetir. Tranca a porta da cozinha! Falei, mãe, são 3 da manhã, o portão tá fechado, a porta já vai ser fechada agora. Ela falou assim, Thiago, eu não quero saber. Imaginem só, pulam ladrões aqui, 3 horas da manhã, e resolvem roubar o meu jogo de panela. Três da manhã, jogo... Eu falei, mãe, que porra de ladrão do Olodum é esse? Que tá 3 da manhã na rua querendo panela, mãe. Ela falou assim, ó, quem tá eu não sei, mas cala sua boca e me escuta. O dia que você não trancar a porta da cozinha, eu vou fazer você passar a maior vergonha da sua vida. Então, tranca essa porta da cozinha, hein? Porque mãe pragueja, já viu isso? Você é louco, teve um dia que eu cheguei pra ela e falei, mãe, eu vou fazer um show em Belém. Calor da porra, né? Um show em Belém. Ela falou, Belém, amor, leva um casaco. Falei, mãe, o show é em Belém. Se em São Paulo tá calor, em Belém o demônio vem de paleta mexicana, mano. Ela falou assim, eu não quero saber. Vai saber, bate um frio, quem vai gripar, quem é que vai te dar amoxicilina? Então eu vou pegar o casaco. Pegou o casaco, jogou em cima da mesa e falou, pega o casaco, põe o casaco. Você vai pegar o casaco, põe o casaco. Pega o casaco, põe o casaco. Pega o casaco, põe o casaco. Tá vendo esse casaco aqui? Você pega o casaco, põe o casaco. O casaco aqui você vai pegar e pô. Pega o casaco, põe o casaco. Olhei pra ela e falei, Jack Chan. Essa piada é pra quem tem a referência do filme, tá? Não tem, não tem. A vida é um pouco mais acelerada. Eu tô me esforçando, se esforça aí também. Cheguei pra ela e falei assim, mãe, eu não vou levar porque tá calor. Ela falou assim, então eu quero que você não leve e pise seu pé podre na rua e esfrie. Impressionante, né? Como que a mãe tem o poder de mudar o clima. Tava um calor do cara e não levei a blusa. A primeira mina que eu vi na rua tava cantando, let it go, let it go. Esfriou pra porra. E desde então eu percebi que mãe tem palavra, né? O que ela fala acontece. Mas às vezes eu acho muito ruim quando falta palavra na boca da nossa mãe. E sobre mãe, quero falar um bagulho. Isso aqui é muito importante pra mim, senhores. Isso aqui é muito importante mesmo. Tô muito feliz de estar aqui. Só que eu também tenho muito medo de não passar verdade pra vocês. Isso aqui é a minha vida. Quando você sai de casa pra ver um comediante stand-up, você tá apoiando o que o cara tá falando. Você tá gostando do que o cara tá dizendo. E isso pra mim é muito importante. É muito doido estar aqui, cara. Muito doido estar aqui. Eu quero falar coisas boas, só que eu sou jovem. E tudo que eu falar aqui vai parecer muito clichê. Porque eu sou muito jovem. Eu não tenho quase nada pra ensinar. E é por isso que eu coloco esse foco aqui. Pra que eu me sinta um pouco sozinho, tá ligado? É que, sei lá, parece que eu tô no meu quarto. Pra mostrar que a comédia é verdadeira, pelo menos eu tô tentando fazer, eu quero contar algo muito pessoal da minha vida pra que vocês entendam como que a comédia mudou. Há 2 anos atrás, aconteceu uma coisa muito triste na minha família. Há 2 anos atrás, a minha família sofreu muito com algo, principalmente a minha mãe. Nós perdemos a minha avó. E depois achou, tava no estacionamento. Você acredita? Ela tava atrás do carro. Eu falei, vó, ela apareceu. É o momento que você tá vendo as minas falando, eu quase borrei meu rim, meu. Esse cuzão tava mentindo, amor, você acredita? Convido vocês a voltar 30 segundos. E novamente eu quero falar um bagulho. Realmente é muito ruim quando falta palavras na boca da minha mãe. Muito ruim. Eu passei por isso uma vez. Foi horrível.
Há 2 anos, um cara que era pra estar a 40 km por hora tava a 80. Ele tomou uma fechada, ele atropelou a minha avó. Minha avó foi transferida pra 2 hospitais e ela não resistiu e faleceu. Eu tava na casa dos moleques, tá ligado? Tava no centro porque eu dormi na casa dos moleques pra facilitar, porque é longe. Então eu recebi uma ligação da minha irmã falando que era melhor ir pro hospital porque a situação tava osso. E aí quando eu colei lá, tava só a minha irmã e a minha mãe tava no quarto com a minha avó. Minha mãe viu a minha avó convulsionar e falecer na frente dela. Quando aquela mulher voltou, aí eu não sabia quem era, tá ligado? Não tinha brilho mais nos olhos, era estranho. E eu não falei nada pra minha mãe. A mulher que sempre soube o que me dizer, não escutou nada do filho dela. Porque eu sou um covarde, senhoras e senhores. A minha mãe é meu porto seguro. Quando eu tenho medo, eu pergunto pra ela as coisas, tá ligado? Quando ela precisou escutar algo, eu não tinha nada a dizer. Eu me arrependo pra caralho. E aí eu fui pedir desculpa pra ela. Eu falei, mãe, desculpa, eu acho que eu devia ter falado alguma coisa mais da hora pra você e não saiu. Ela falou, não precisa pedir desculpa, quero te agradecer. Eu falei, por quê? Ela falou assim, porque todo dia, com as coisas acontecendo ou não, você fala que me ama. E isso é incrível. Porque eu não tive tempo de dizer pra minhas duas filhas, que são suas irmãs 10 anos mais velhas que você, e nem pros meus netos. E eu percebo que você fala muito isso e eles devolvem o carinho pra mim. Então, obrigado. Falei, mãe, pelo amor de Deus, não precisa agradecer isso. Falei, você nunca disse que amava a avó? Ela falou, meu padrasto era muito violento. O pior dia da minha vida, certo? Então, por isso, por mais... na maior bobeira que pareça, demonstre um pouco mais de sentimento. Sei que parece clichê, eu sei que parece bobagem, mas demonstre. Eu não sei como é que é perder um amigo, tá ligado? Eu não sei como é que é perder um filho, eu não sei como é que é perder um irmão. Alguns aqui devem saber, mas aí, dói demais. Então, por favor, demonstre. Algumas pessoas, por ciclo vicioso, dizem, eu não demonstro sentimento porque eu tenho gênio forte. Eu vou explicar pra vocês o que é gênio forte. Gênio forte é a força que você segura seu escudo pra proteger a porra da tua imaturidade. Você não evolui, você recua. A diferença entre eu e você é porque eu sou um covarde e sei disso. Você se esconde tentando ser outra pessoa. Parem. Demonstre um pouco mais. Eu amo isso aqui, senhoras e senhores. Eu abandonei tudo pra viver disso aqui. Isso aqui é o máximo que eu tenho, tá ligado? Então eu tenho muito amor. E toda a minha família teve muito amor pra mim também quando deixou eu partir pra fazer isso. Eu tenho um problema que é o seguinte, eu não conto meus problemas, tá ligado? Não consigo desabafar. Eu aprendi que no palco dá, então eu me sinto mais tranquilo. Por isso que tem essa luz, que eu não consigo ver vocês. Parece que eu tô falando sozinho. Eu escrevo piadas com relação às coisas que vão me afetando, os meus fantasmas, os meus demônios. Resolvi fazer piada sobre a minha avó, sobre a morte dela. A coisa que mais mexia com a minha mãe. E aí eu falei, quer saber? É isso. A comédia pra mim é isso. Poder falar de tudo. Então, eu vou testar essas piadas. E eu fui no Comedians Club, a maior casa de comédia stand-up do Brasil. No dia que eu fui testar as piadas sobre a morte da minha avó, minha mãe foi me ver de surpresa. E aí eu tive que fazer as piadas na frente da minha mãe. Eu fiquei em pânico. Só que eu falei, quer saber? Eu vou tentar. Então eu escutei, recebo com uma salva de palmas no Comedians Club, Thiago Ventura. Eu falei, e aí galera, tá suave? Mano, aí, preciso contar um bagulho que aconteceu pra vocês. Há 3 meses atrás, a minha avó faleceu. E agora, na semana passada, meu tio, por conta de um câncer no rosto, também faleceu. Nós éramos em 9, hoje somos em 7. Se eu tivesse um time de salão, eu tinha só 2 na reserva. Eu fiz essa piada e eu vi a minha mãe esboçar um leve sorriso. E eu prossegui. Eu falei assim, a minha avó era uma pessoa muito engraçada. A cada 10 palavras que saia da boca dela, 20 eram palavrões. Na minha concepção, foi ela que ensinou pra Dercy. E por conta disso, eu sempre achei minha avó muito engraçada. Teve um dia que eu cheguei na casa dela e falei, vó, cadê minha mãe? Ela falou, foi embora. Eu falei, e agora? Ela caga na mão e joga fora. Foi nesse momento que eu vi a minha mãe gargalhar. E aí, quando minha mãe gargalhou, eu percebi que eu consegui dizer algo através das minhas piadas. Por mais imaturo que seja, eu acho que talvez seja esse meu caminho. Se as lembranças são um reflexo do passado, então a gente tem que lembrar do que nos fez bem somente com alegria. E, mano, se eu conseguir ensinar a mulher que eu mais amo na vida alguma coisa,
Talvez daqui a um tempo eu consiga ensinar algo pra vocês. Porque por enquanto a comédia... ela é tudo que eu tenho. Quebrada, não vejo chorando, não, meu. Ah, eu vou aproveitar que vocês estão aqui, eu vou dizer mais um bagulho. Mãe tem palavra. E tem mesmo. Teve um dia que eu tinha 12 anos de idade. Eu não sabia que o DJ comandava o som. Eu entrei na balada, tava tocando a parada, tipo assim, ó. Achou que não era eu, né, cuzão? E parou do nada. Eu tinha 12 anos, ninguém me avisou, continuei a... Parou a porra da música, eu fiquei no avulso. Falei, gente, que isso? Acabou a luz? Não tinha acabado a luz. O DJ parou o som, pegou um papel e fez isso aqui. Atenção, Thiago! Sua mãe te espera na bilheteria. Ele falava, eu senti uma leve falência nos órgãos. Tinha uma mina do meu lado, falou, escuta, você que é o Thiago? Eu falei, não, sou Jaqueline, pelo amor de Deus. Cheguei na bilheteria, tratei minha mãe que nem o cavalo. Falei, o que que é que a senhora veio me buscar aqui? Ela chegou pra mim e falou, cala sua boca, volta pra casa e vai trancar a porta da cozinha que você deixou aberta. Senhoras e senhores, foi uma satisfação do caralho. Valeu!